Senhor Jesus Cristo, a sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, vivendo as alegrias do tempo da Páscoa, as alegrias do Cristo que ressuscitado se faz presente em nosso meio, vamos acolher o sírio pascal, o sinal deste Cristo que está presente na nossa vida, nos ensinando o caminho da salvação.
lá do outro lado, tá dando para ouvir bem? Lá na frente da igreja, tá dando para ouvir bem? Tá não, né, Bel? Meus queridos irmãos e irmãs, estamos chegando ao final do nosso novenário. E que maravilha chegar a esta oitava noite e ver esta praça repleta de homens e mulheres de fé que vêm para ouvir a palavra de Deus, para acolher essa proposta salvífica apresentada pelo próprio Jesus. Nessa noite de hoje, em que temos como tema: o dízimo é um instrumento da igreja em sua ação religiosa, nós queremos acolher com alegria a comunidade de Santa Luzia, que é a responsável pela animação litúrgica desta noite. Mas também queremos rezar pela pastoral da criança, pelos sindicatos. Hoje, dia também de São José, dia do trabalhador. Vamos então também rezar a Deus por cada um de nós, por todos nós, que quer queira, quer não, também faz alguma coisa, também se coloca em serviço, também dá a sua contribuição para construir uma sociedade justa, fraterna e solidária. Com muita alegria, então, acolhemos a cada um de você e acolhemos cantando. Povo de Deus, porque veio. Foi fraco, não foi? Povo de Deus, porque veio. Povo de Deus, porque veio. Desse dia de hoje, e também acolher com muito carinho nosso amigo e irmão, o padre Devanildo, já é conhecido de muitos de nós, da nossa paróquia vizinha de Maracujipe. Padre Devanildo, hoje ele descobriu que é irmão do padre Edésio. Descobriu hoje. Quando foram ver os sobrenomes, os dois têm o mesmo sobrenome: Edésio de Jesus Ribeiro e Devanildo de Jesus Ribeiro. Que coincidência, né? Coisa boa. Então vamos lá acolher com a salva de palma esse nosso irmão. E agora dá um abraço para quem está do teu lado. Acolhe o teu irmão aí agora. Dá um abraço bem gostoso no teu irmão. Diga que bom que você veio. Só porque você veio, é festa no céu, é festa aqui. A tua presença é motivo de alegria. Só porque você veio, é festa no céu. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, o nosso Pai, de Jesus Cristo, o nosso Salvador, e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Que alegria imensa para mim retornar a esta paróquia. E estive aqui, preguei, por aqui tive a oportunidade de assistir casamentos,
mas presidir a Eucaristia é a primeira vez. Então, agradeço pela oportunidade ao Padre Walter, agradeço a oportunidade para o meu irmão, né? De Jesus Ribeiro, como é as coisas, né? Então, de Jesus Ribeiro, também sou de Jesus Ribeiro, somos de Jesus, né? E somos Ribeiro. Então, que bom, que alegria estar aqui nesta comunidade, hoje com vocês, em festa. E essa é uma oportunidade para sairmos daqui transformados, iluminados pela graça de Deus. Por isso, neste momento, meu irmão, minha irmã, supliquemos a misericórdia desse Deus que é imenso, desse Deus que é bondade, desse Deus que deu o seu próprio Filho para nos salvar. Peçamos que a misericórdia desse Deus venha sobre cada um de nós, para que possamos celebrar com dignidade os santos mistérios. Minha paz na sua paz. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Muito bem! Meus queridos e minhas queridas, de fato, a festa de São Felipe e São Tiago é uma festa privilegiada, eu diria assim, porque justamente num contexto pascal. Que coisa boa! Duas festas. A festa do ressuscitado, do Cristo Jesus. A festa das festas. E nessa oportunidade, a festa dos padroeiros que fez a experiência com o ressuscitado. Aqui estamos reunidos, unidos aos nossos outros irmãos, que rádio ouvinte da São Felipe FM, do blog JC, também São Felipe News. Um abraço, uma saudação especial a esses nossos irmãos que nos acompanham. Meus queridos e minhas queridas, de fato, Jesus, hoje no Evangelho, fala uma expressão importantíssima que nos ajuda a compreender a pedagogia do ser dizimista. Tomo as próprias palavras de João ali no Evangelho para compreender o que Jesus quis dizer. Jesus fala sobre o amor. Se nós vivemos no amor, nós olhamos para um Deus que se doou por completo. Jesus Cristo se entrega por todos. Jesus Cristo vive o espírito da generosidade e da partilha. Olhando para esta realidade do Evangelho, que nos pede a guardar-se no amor, estar presente por meio do próprio Cristo, que é a luz do mundo,
nós entendemos o significado profundo do ser dizimista. O dízimo é, meus irmãos e minhas irmãs, compreendido por muitas pessoas como a contribuição voluntária. Outros expressam como um pagamento. Mas o real significado do dízimo é a devolução. E o que é que nós devolvemos? De forma prática, nós só devolvemos aquilo que não nos pertence. Não se pode, nós não devolvemos o que é nosso. Se é nosso, é nosso. Nós só devolvemos aquilo que não nos pertence. O dízimo é a consciência que nós temos que aquela parte não nos pertence, mas pertence à evangelização. Meus amados e minhas amadas, Deus nos dá tudo: a vida, saúde, chuva no tempo certo. Deus nos dá tudo para que possamos adquirir, mas espera dos nossos corações uma abertura para reconhecer. Este é o significado: reconhecer que aquela parte é de Deus, é da evangelização, não é nosso. E portanto, dízimo não é contribuição, dízimo não é pagamento, porque Deus não precisa de dinheiro. Dízimo não é nem dinheiro, dízimo é coração generoso, dízimo é abertura do coração, da convicção que por meio desse instrumento a palavra de Deus encontra meios para ser transmitida. Portanto, é o instrumento da igreja para a ação religiosa. Amados e amadas, mas quando nós temos esta convicção de que é esse instrumento, só conseguimos ser dizimista se nós amamos. Quem não ama não pode ser dizimista. Só pode ser dizimista quem de fato ama. Ama Jesus Cristo, ama a igreja, ama a salvação não só para si, mas também do irmão. Portanto, eu tomo essas palavras do próprio Cristo Jesus para compreender um pouco sobre o significado do amor. E o que é o amor, Padre Devanildo? O amor é o encontro entre duas vontades. Só pode amar aquela pessoa que tem consciência que deve haver um encontro entre o amor de Deus com o meu amor, a vontade de Deus com a minha vontade. Se nós tentarmos amar sem levar em consideração a vontade de Deus, nossas escolhas não são as melhores. Mas se nós permitimos que a palavra do Senhor fale mais alto em nossa vida, se nós buscamos no dia a dia consultar a ação do Espírito Santo sobre a vontade do próprio Pai, tenha certeza, somos capazes de amar. E quando nós amamos, nós não ficamos sentados em nosso banco, nós também vamos ao encontro. O dízimo é uma forma generosa
de expressar o amor àquele que nos amou por primeiro. Ser dizimista, ter a consciência desse instrumento na ação evangelizadora, é, meus amados e minhas amadas, ter uma postura de fé, uma postura de caridade, um espírito de partilha ao modo de olhar o Evangelho e compreender que tudo que somos, tudo que temos, somos e temos porque foi Deus que nos permitiu. A vida, a força para trabalhar, tenha certeza, por mais dizimista que sejamos, estamos sempre em dívida. Nós não conseguimos pagar. Nós temos uma dívida com o Senhor. A grande dívida que nós temos com o Senhor e jamais vamos conseguir pagar. É um Deus que amou tanto os seus filhos, que deu à humanidade o seu Filho unigênito, para que todos nós encontrássemos a salvação. Nunca vamos conseguir pagar. Muitas vezes na igreja nós confundimos o nosso modo de amar. Muitas vezes na nossa comunidade nós limitamos a evangelização, porque em vez de olhar aquilo que Deus está fazendo em nossa vida e na vida do próximo, parece que aquilo que nós nos colocamos como retribuição, nós cobramos o tempo inteiro. Cobramos, criticamos, mas poucos se comprometem. Ser dizimista é não esperar nada em troca, porque Deus nunca nos abandona. E quando Ele enviou seu Filho para derramar seu sangue, Ele enviou seu Filho para todos. Então essa é a nossa dívida. A misericórdia de Deus é a solução. O próprio Deus nos ajuda a encontrar um consolo para a dívida que não podemos pagar. É olhar para Deus e perceber a sua ação misericordiosa. É olhar para Deus e perceber quão bom Ele é conosco. E quando nós olhamos a misericórdia de Deus, quando nós contemplamos a graça de Deus em nossa vida, nós entendemos que a evangelização precisa acontecer. E o meio eficaz para a evangelização acontecer é o dízimo, é a devolução, é a consciência da minha fé. O meio eficaz para que isto aconteça é o amor sem medida. E o amor sem medida é partilha. O amor sem medida é doação. O amor sem medida não é pagamento, mas é entrega no dia a dia. Amados e amadas, uma igreja que tem consciência do que é ser dizimista, tenha certeza que é uma igreja viva, que é uma igreja que a cada dia cresce, mas não só no sentido dos números, mas cresce sobretudo no amor, cresce sobretudo no espírito de comunidade, no espírito de partilha, no espírito de irmandade. Desejo que cada um de nós, inclusive eu na condição de padre, possa ter a consciência e possamos ter a consciência de que com o nosso dízimo a história acontece, não por causa do nosso dinheiro, mas por causa dos corações abertos que com consciência não vê o dízimo como um dinheiro que está saindo do meu bolso, mas como um coração que está aberto para que
que esse mesmo Deus penetre pela ação do seu Espírito Santo, conforme disse o Evangelho, que o Espírito, o tempo de Jesus que esteve na terra, mas agora manda um defensor, o próprio Espírito Santo. Desejo que de fato, nesta festa, possamos chegar o dia 3 e ter a consciência que assim como São Felipe, São Tiago, viveu o espírito da partilha, viveu o espírito do verdadeiro ser dizimista, também possamos todos nós ter a consciência de que a evangelização em São Felipe não pode parar. E o instrumento eficaz para a Igreja Católica Apostólica Romana é justamente o instrumento da vivência profunda do ser dizimista. Que assim seja. Amém. Que show mesmo, meu Deus, o homem canta, hein? Dos grandes cantores aqui. Essa paróquia está muito bem servida, viu? Já o padre do Vladimir tarde, chega a estar rouco. O dia hoje foi corrido, como tem sido para os nossos padres, né? A vida de padre. Vem, Senhor! Continuar no instrumento. Esse povo vai
dizer assim, da próxima vez que Padre Devanildo vier aqui, espero que não demore muito, né? Padre Devanildo vier aqui, vocês vão cantar pra mim. A letra é assim: o Senhor está ao nosso lado para nos acompanhar, está acima de nós para derramar sua paz. Com o seu olhar envolvente, Ele caminha com cada um de nós para nos